Boa, Maurício. Bolão, bolão. Quase. Bolão, Ana. Bolão, bolão. Ele chutou bem. Cadê a chave, Delci? Por cima, Calabar. Gustavo sabe. É, tem que pegar a chave, pega a chave. Vai fazer. Dois por um. É, Dalci, vai nessa conversa que você tá machucado, seu Severo. 1-0. Tô machucado. Quanto mais...